Aí, pessoal, a lua. Gênesis capítulo 1. O livro diz que Deus criou os céus e a terra. E o livro vai dizer que Deus criou a lua e as estrelas. A lua para governar a noite e o sol para governar o dia. O sol acabou de se pôr ali. E aqui está a lua, criação de Deus. Há quem conteste, mas a Bíblia diz que Deus criou os céus e a terra. A lua e as estrelas, o sol, tudo que nele há. Ele criou o sol e a lua para governar a noite, o sol para governar o dia. Criou as estrelas para tempos e sinais. Deus abençoe. Feijão. Aí a benção aí. Aí de um lado a lua. Do outro o sol se pôs. As obras de Deus. E aqui tá, irmão, com feijão.